homem de 30 anos, ele foi socorrido após ser atingido 4 vezes por disparos de armas de fogo, né? E de acordo com a polícia, o suspeito do crime invadiu a casa da vítima no bairro Bom Jardim, aí em Ipatinga, e efetuou esses disparos, né? Quer dizer, dentro da casa da vítima, né, Gisele? Isto mesmo, Nico. A informação é exatamente essa. A polícia militar estava atendendo, inclusive, uma outra ocorrência no bairro Bom Jardim, quando os militares, os próprios militares, ouviram disparos de arma de fogo ali nas proximidades. Foram até ao local e, já chegando na rua, encontrou o suspeito pelos disparos correndo com a arma na mão. Ele não esboçou nenhuma atitude de tentar fugir da polícia. Ele acabou sendo algemado e preso ali no momento. E enquanto a polícia também ia verificar, né, dentro da residência, encontrou um homem, então, ferido. Segundo ele, o suspeito destes disparos entrou na casa e efetuou vários disparos. E foi encontrado também com o autor, né, dessa tentativa de homicídio, 5 pinos de cocaína e também 3 cartuchos de arma de fogo calibre 38. A vítima foi baleada em 3 partes do corpo e foi socorrida ao hospital municipal, onde permanece, perdão, ao hospital Márcio Cunha, onde permanece internada. Eu volto com você, Nico. Que ela se recupere, né, Gisele? Precisa ser acertada dentro de casa. Subentende-se que a casa é o local mais seguro que a gente tem, né? Mas não tem local seguro hoje. Obrigado, viu, Gisele? Daqui a pouquinho você está de volta com a gente aqui no Balanço Geral.